Olá, assinantes do canal Shooter. Eu estou aqui hoje para mostrar para vocês um review pouco convencional, o review da assistência técnica e da garantia da Rossi. Essa fabricante que fornece grande parte das armas de pressão do país e que é conhecida exatamente por ter armas de pressão no seu portfólio bem queridas pelo público em geral. E fiquei curioso, vamos saber como funciona a garantia deles então. Tivemos uma oportunidade. Eu sei que não é convencional um, um review de garantia, mas a gente teve uma oportunidade aqui. A gente não tem nem protocolo para avaliar isso, mas decidimos avaliar. Decidimos ver como funciona a garantia para mostrar para vocês o rendimento, se é aceitável, como eles trabalham e tudo mais. É, qual foi essa oportunidade? A nossa pistola Zorak, que está em teste para review aqui, apresentou um problema de vazamento. É um problema pelo que eu fiquei sabendo relativamente típico nessa arma, mas eu vou contar mais para vocês no final desse review. E no dia 15, 13 de fevereiro, desculpa, no dia 13 de fevereiro, nós encaminhamos uma mensagem pelo próprio site da Rossi, lá no fale conosco. Isso foi às 18 horas e 4 minutos, portanto, depois do horário comercial. Para minha surpresa, no dia seguinte, no dia 14, já às 9 horas da manhã, já tive a resposta da atendente Aline do SAC, me dando três opções para atendimento: entrar em contato com uma assistência técnica mais próxima, com a loja onde eu comprei ou enviar um e-mail da cópia fiscal, o número do produto do série do produto, para acionar a garantia diretamente na Rossi. E já me encaminhou inclusive esse formulário aqui que deveria ser preenchido no caso de acionamento da garantia diretamente com a Rossi. Bom, eu estou no interior de São Paulo, vocês devem ter percebido aí pelo meu sotaque. E o, a vendedora, né, a loja que me vendeu é do Paraná, então inviável encaminhar para eles, para eles enviarem para o conserto. Ah, na minha cidade não tem a assistência técnica da Rossi, então também inviável. Me sobrou o item 3, que é acionar a garantia diretamente para a Rossi, encaminhando esse formulário, como eu já mostrei para vocês, e a nota fiscal pelo correio. Bom, isso no dia 14, eu já mandei a minha opção para eles, já falei, ó, oh, tudo bem, vamos mandar no dia 14 aí, é, pode emitir o número do correio. Esse foi talvez o único gargalo que eu tive nesse processo todo. tá? É... O que aconteceu? Eles tiveram, segundo eles, problemas para gerar o protocolo no correio para poder encaminhar, porque eu não tive custo no envio desse equipamento. A Rossi cobriu o custo. Só que eles só conseguiram gerar o um número para mim no dia 17. Então, do dia 14 ao dia 17, eu fiquei aguardando o envio desse número. No dia 17, depois de cobrar um pouquinho eles me encaminharam e eu remeti já o produto pelo correio para que a Rossi pudesse fazer a manutenção dele. Então vamos ver agora como que eu fiz a embalagem e tudo mais, tá bom? Bom pessoal, estamos prontos aqui então para dar andamento na nossa garantia da Rossi, da nossa Zorak, né? É... Eu vou mostrar para vocês aqui... O, o problema né, e como que a gente vai mandar. Hoje já é dia 17. A roça demorou aí dois dias para me dar um retorno sobre a postagem, tá, pessoal? É, e assim, é por causa, segundo eles, por causa do site do Correio. Mas hoje chegou né, os dados da postagem. E eu quero mostrar para vocês o que está acontecendo. No review a gente vai mostrar, mas ó, só pra vocês ouvirem aqui, tá? Com bastante cuidado. Escutem. Tá ouvindo o vazamento? Então a nossa zorac está com vazamento nesse nível e olha só com isso ela não tem disparo como vocês podem ver é... eu vou colocá-la na caixa já limpa livre de tudo a Rossi me pediu para que eu mandasse junto um formulário como esse preenchido com os problemas eu já reportei também pequenos probleminhas aí de desgaste prematuro no nosso na nossa oxidação então eu vou montar o um envelope né, com o termo preenchido da Rossi né que eles pediram a, a nossa nota fiscal né, de compra da, da arma, né? Que não deu pra ver aqui, mas tá vendo? A nossa nota fiscal. Que eu também vou colocar no envelopinho aqui para pra gente mandar, né? E vou colocar aqui tudo dentro. Vou embalar isso com um papel pardo para ninguém ver do que se trata. Tá? É, a recomendação também foi da Rossi. E aí, a gente agora vai aguardar um pouquinho para ver quanto tempo vai demorar. Tô postando hoje, dia 17, ok, pessoal? Agora é só esperar para ver como funciona. Bom, pessoal, a nossa pistola Zorak está de volta. Aqui para vocês darem uma olhada. Contando para vocês um pouquinho o caminho que ela fez. Vocês se lembram, ela saiu no dia 17 de fevereiro. E chegou na roça no dia 20 de fevereiro. Dia 17 foi uma sexta-feira, houve o um final de semana, normal esse período. Segundo consta aqui, a manutenção foi concluída no dia 24 de fevereiro, segundo o relatório que eu tenho em minhas mãos. Porém, a gente teve nesse meio tempo o carnaval. O carnaval aqui no Brasil, todos sabem. Praticamente o país para, a gente não tem nenhuma empresa funcionando, a logística para, tudo fica complicado no Carnaval. Mas no dia 1, retomando aí o ritmo pós-Carnaval, eu já recebi a nota de remessa de retorno e a Rossi me encaminhou um e-mail falando que a arma estava voltando para as minhas mãos. Hoje, dia 9 de março, a arma já está nas minhas mãos, como vocês podem ver. Vamos verificar agora como ela voltou. Vamos para o cronógrafo para ver se ela está de acordo com aquilo que foi montado, né? Que foi que é esperado de uma arma dessa categoria com essas especificações. Então bora para o cronógrafo. Então vamos lá pessoal, vou começar cronografando com uma bombada, ok? Onde o esperado é que a gente obtenha 120 metros por segundo, segundo as especificações do fabricante. Então vamos lá, bombada 114. Com duas bombadas, o esperado é que a gente obtenha 160 metros por segundo. Então vamos disparar aqui 157,7. E com três bombadas. O esperado é que a gente obtenha 190 metros por segundo, de acordo com a especificação do fabricante. E batemos aqui 183,8. Tudo isso com o chumbinho Ross Sport, que é um chumbinho de aproximadamente 0,44 a 0,45 gramas. É uma velocidade adequada, está muito próximo do que foi traçado pelo fabricante. O que é normal, tá? A gente nunca vai obter aí uma velocidade perfeita, exatamente como o fabricante disse, porque depende do chumbinho, condições atmosféricas. Mas como vocês podem ver aí, a arma performou muito bem depois que voltou da garantia. Então, vamos descobrir agora o que foi feito nessa garantia da Rossi para saber aí como que eles resolveram esse problema. Bom. Segundo tá aqui no meu relatório, tá, pessoal? O primeiro item substituído foi a trava do ferrolho, esse botãozinho aqui. Eu tinha reportado que ele estava com um desgaste prematuro na oxidação e a Rossi simplesmente trocou ele para mim, mesmo alegando que isso não é um defeito, é um desgaste natural da arma, trocaram sem custo, não tiveram, não criaram nenhum empecilho nesse sentido. Segundo eles, é um desgaste natural porque o dedo vai Fazendo atrito ali toda vez que você utiliza a arma e isso acaba removendo mesmo a oxidação, é natural. O segundo ajuste foi um ajuste da válvula de alívio da arma. Esse ajuste, pessoal, segundo eu conversei com o técnico, é natural. A arma precisa disso depois de um certo uso. E essa nossa arma já deu 5 mil disparos aproximadamente antes da gente chegar ao ponto de precisar encaminhá-la para garantia. Vocês sabem que nossos reviews sempre começam com 2 mil disparos e ela já está quase no fim do review dela. Então vocês imaginam o quanto essa arma já disparou. Bom, é... a válvula em si vai ficando. Ced... vai cedendo, por quê? Porque a mola vai cedendo, as buchas PU vão assentando e. Precisa de ajustes, como toda arma complexa, como todo mecanismo complexo. Então, a Rossi fez o ajuste, porque está em garantia, também não contestou, não disse nada, simplesmente fez. Mas isso me deixa, de certa maneira, aliviado também, porque eu sei que não foi uma quebra, uma peça problemática, o que me deixaria. Um pouco cabreiro com a durabilidade da arma, é só uma questão de regulagem mesmo. E regulagem é uma coisa natural em armas complexas, quem tem arma de fogo, semiautomática, ou quem tem armas de pressão, carabinas de pressão mais sofisticadas, sabe que regulagem é uma rotina no na nossa vida. Quando a arma chega num certo número de disparos, você tem que fazer os ajustes necessários para que ela continue performando bem. Bom, a Roça também não me devolveu essa arma sem testar eles passaram ela pela linha de tiro e tem o um relatório aqui na minha mão dizendo que ela atingiu velocidade máxima de 640 fps 640 fps dá mais ou menos 195 metros por segundo o que é acima da velocidade que o fabricante declara mas é, como vocês viram aqui a nossa foi, a medição foi de 183,8 metros por segundo pessoal essas diferenças são normais? são vocês sabem que a velocidade de saída no cano vai depender aí do peso do projétil, condições climáticas, uma série de fatores. A gente usou um chumbinho relativamente leve, mas eles podem ter usado um ainda mais leve enquanto testaram lá na roça. Então, daí a diferença entre a performance que nós medimos aqui e a performance que eles mediram lá. De qualquer forma, a arma está dentro do esperado, está atendendo às expectativas. Quanto ao meu parecer então sobre a garantia da roça, a eficácia. Bom, vocês viram a arma, voltou, perfeita, tá atirando bem, trocaram o ferrolho, fizeram tudo o que foi solicitado, sem questionamentos, sem criar dificuldades. O atendimento foi muito cordial em todo o processo, a gente teve sempre respostas muito rápidas sobre a situação da nossa arma. É... A Aline, que foi a atendente que nos respondeu os e-mails, sempre foi muito prestativa e educada. E foi rápido o processo como um todo também, se vocês forem ver. E pensar que nós tivemos o carnaval aí no meio desse período, que é praticamente uma semana perdida aqui no Brasil. Vocês sabem que no Brasil em época de carnaval nada funciona. Então, foi rápido, foi. Eu botei a arma no correio no dia 17 de fevereiro, recebi no dia 9 de março. Com o carnaval no meio, bem rápido para um processo que envolve logística de envio, logística de devolução, manutenção da arma ali no meio. Então, na minha visão, a garantia da Rossi está mais do que aprovada, mostrando que muitas vezes realmente vale a pena você pagar por uma arma que tem uma marca consagrada por trás, porque eles vão te dar toda essa atenção. Que, por exemplo, você pode não obter numa arma comprada no mercado paralelo. Isso forma regular, fora a regularidade da arma, né? Porque a arma pode ser irregular também, tá sem a nota, tem entrado indevidamente. Nesse caso, não, a gente sabe que a arma é regular, foi trazida por uma grande marca aqui no Brasil e nós tivemos aí uma assistência técnica de primeira linha com ela. A roça tá de parabéns. É excelente, excelente. Esse é o nosso parecer sobre a garantia da Rossi e o atendimento deles nesse processo. Bom, se você gostou, clica joinha aí embaixo do vídeo para ajudar o canal e não se esqueça de se inscrever também, a gente está com vários vídeos aí sendo produzidos, deve sair aí para vocês mais tardar num prazo aí de uns 15 a 20 dias a partir da emissão desse vídeo aqui e quem tiver assinando o canal vai receber em primeira mão quando os nossos vídeos forem divulgados, então vamos lá pessoal. Clique em se inscrever também e acompanha aí o que a gente tem para trazer para vocês.